emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Coração, banda marcial, cultural, estudantil de Arabari, Bambacé. Data de fundação, 2 de julho de 1987. Presidente, Lúcia Regina dos Santos. Regente, Josivan Nascimento dos Santos. Corregente, Diego Mota. Coreógrafo, Anderson Cruz. Mó, Salmo Pereira. Balizador, João. Dirigentes, Lúcia Regina, Diego Mota, Josivan Nascimento. Agradecimento. Agradecemos primeiramente a Deus por nos manter firme em nosso propósito de fazer música, enfrentando todas as dificuldades. E a esta cidade hospitaleira, graças à sua população acolhedora e sempre solícita a nos receber e nos apoiar nessa caminhada. Nossos agradecimentos também à Prefeitura Municipal de Arabari, em nome do prefeito Fidel Dantas, e ao chefe de gabinete, do Tônio Cardoso, que nos dão total apoio. E a associação, a CBFFB, que nos proporciona mostrar nosso trabalho feito com amor e dedicação. A Bambacéia tem se mantido graças aos nossos componentes e alunos por fazer músicas e sempre estar pronto a inovar e mostrar seu trabalho. Com vocês! Pra vocês!